Cristo. Pessoal, e é assim, com essa cara inchada, com o meu roupão, é que eu venho aqui mostrar para vocês o que será o meu café da manhã. Ih, minha torrada tá toda quebrada, mas vai assim mesmo. Deixa eu arrumar vocês aqui para vocês verem, olha. Vou tomar o meu cafezinho preto, que é de leite, eu não consigo ficar sem, junto com 3 torradinhas dessa aqui, ó, integral da Balduco, com Philadelphia Light, tá? Esse será o meu cafezinho de hoje. Que raiva! Quarta-feira, dia da minha amiguinha vir passar roupa. Meu ferro queimou já tem um mês, mais ou menos. Enfim, eu e meu marido, a gente fica enrolado. Aí, escolhe um modelo, escolhe outro, enfim. Tudo enrolado e não compramos o ferro. Aí, hoje eu pedi pra ela trazer o dela, né? Emprestado pra mim, igual ela fez da última vez. Só que ela já tinha saído de casa, já tava no meio do caminho, enrolou tudo. Eu não quero pedir pra vizinho, porque eu não gosto. Eu pedi já uma vez e eu fiquei muito sem graça. Não gosto de fazer essas coisas, enfim, cancelei. A minha amiguinha voltou pra casa e hoje não vai ter roupa passada. Eu tô com um monte de roupa pra passar, gente. Ai, meu Deus do céu, que raiva. E pior que é raiva de mim mesma, porque eu poderia muito bem ter passado no Carrefour, em qualquer lugar, e comprado qualquer ferro, né? Ferro é barato. Não sei, é enrolação mesmo, sabe? Vou me acalmar. Pessoal, esse aqui, ó, será o meu almoço de hoje, tá? É um salmãozinho grelhado, com saladinha de beterraba, cenoura e tomate cereja. Está uma delícia. Agora é mais ou menos umas 5:45 e eu vou tomar o meu cafezinho da tarde, tá? Hoje eu vou comer 3 pedaços de batata doce e o meu cafezinho preto. Esse será o meu lanche da tarde. Menina, você não cansa de pular, não? Uau, agora, 7 horas da noite, eu estou aqui cortando um acém que eu descongelei e eu não faço ideia do que eu vou fazer pro jantar. Tava deitada, por isso que eu tô toda descabelada assim, não reparem. Hoje tá um frio da gota serena, né, Júlia? Não tá frio hoje, Ju? E aí, o que que acontece? Pros meninos, eu vou fazer uma carne de panela, meia fritinha no azeite, enfim. Eles gostam, já estão acostumados a comer. Acho que eu vou colocar umas batatas também. Agora, pra mim, faço a menor ideia do que eu vou fazer ainda. Não tenho ideia mesmo. É bolacha esse daí. Põe aí. Vai comer agora, não, que você vai papar já já. E aí, vou ver o que que eu faço aqui. E vamos ver o que que sai, né? Vamos ver. Já já eu mostro. Já já eu mostro mais pra vocês. Para os meninos e pra marmita do marido, eu vou fazer essa carninha aqui. Eu vou dourar essa cebola e esse alho no azeite.
Depois vou jogar esse acém aqui, que já tem orégano, cheiro verde em pó, tem pimenta do reino, tem pimenta calabresa e aquele temperinho que tem mix, tem um pouco de tudo que a minha sogra manda fazer e me dá. E aí eu vou jogar aqui, refogar bem e colocar para cozinhar uns 20 a 30 minutos e aí depois eu mostro para vocês o que eu faço, tá? A panela de pressão, eu tenho que vir pra cozinha da churrasqueira da área gourmet, porque meu fogão lá não aceita esse tipo de panela, tem que ser uma panela especial e é muito cara, gente. Agora não dá pra eu comprar. Então, enquanto isso, eu uso aqui, né? Ó, vou jogar a carne. E esperar. Agora é que vem a parte difícil. Vamos ver o que eu vou preparar para o meu jantar. Sobrou esses pedacinhos aqui de acém que eu deixei separado. Eu vou cortar em cubinho e guardar, porque eu quero fazer um estrogonofe. E eu quero fazer um estrogonofe light, fit, sei lá como é que fala. Vamos ver se dá certo. Quando eu for fazer, eu mostro a receita pra vocês, tá? Eu vou picar isso aqui e vou guardar. Eu sei que eu tenho aqui... Peraí, amor. Dá licença pra mamãe. Uma berinjela que eu cortei um pedaço e ela tá aqui inteira. Tenho a berinjela, tenho alface, tenho agrião e só. E limão, ó. Ah, tem uma beterraba ali, mas eu já comi beterraba no almoço. Não quero beterraba agora, não. Aqui eu só tenho pimentão e cheiro verde. Significa que amanhã precisarão ir ao mercado. Então, vamos lá. Vamos ver qual será a minha janta de hoje. Eu lembrei também que eu tenho um pouquinho de frango no congelado. Tá até congelado, peraí. Deixa eu colocar vocês aqui pra eu abrir. Um pouquinho de frango, esse frango tem azeitona, tem milho, tem ervilha, tem cheiro verde e ele foi feito e tá cozido. Ele foi feito com azeite, então eu posso utilizar ele que ele não tá gorduroso. Deixa eu pensar aqui o que que eu vou fazer. Vou começar colocando essa berinjela aqui de molho, porque só tirar esse gosto amargo que ela tem, né? Numa receita aqui e já volto pra mostrar pra vocês, tá? Ela tá tão bonita que se fosse em outros tempos eu ia fazer ela empanadinha, fritinha, mas agora eu não posso. Silêncio, você busca me olhar e me fala. Gente, é o seguinte, olha, aqui eu estou refogando alho, cebola, pimenta do reino. Aqui eu coloquei, piquei umas batatas e coloquei para cozinhar com duas folhas de louro, sal e alecrim. Vamos ver aqui o que eu vou fazer. Vou colocar agora um pouco de orégano aqui também e depois vou refogar a minha berinjela, que está aqui de molho na água, com sal. Pessoal, aqui eu joguei a minha berinjela em cubinhos, tá vendo? Eu tô dando uma temperada e amolecida nela ao mesmo tempo. Tá quase boa. Quase boa eu não sei pra quê, porque eu não sei nem qual vai ser o próximo passo que eu vou fazer. Mas vocês vão ver. Vou experimentar o sabor dela, vou ver se precisa colocar mais alguma coisa. Se eu colocar, eu falo pra vocês, tá?
a berinjela, coloquei aqui e agora eu vou acrescentar o frango. Deixa eu ver o que eu vou fazer com esse frango. Bom, aqui agora eu peguei aquele frango temperadinho que eu tinha no meu congelador, desligado. Coloquei 2 colheres de Philadelphia Light. Estou colocando por cima da minha berinjela. Eu tenho aqui também mussarela light, que eu vou colocar aqui por cima para gratinar no forno, tá bom? Depois eu conto para vocês. Não foi nada. Olha como ficou a minha berinjela. Agora é só papar com a minha saladinha que está aqui. E pronto. E para os filhos tem arroz, feijão, carninha com batata. E se quiser saladinha, isso aqui também aí. Mas só que eu sei que ninguém vai querer. É isso, meus amores. Vou montar meu pratinho aqui e já já eu mostro para vocês, tá bom? Olha quem já chegou aqui, ó. Papai. Tá secando a louça pra mim, pra gente poder jantar logo, porque já são 9h10 mais ou menos, umas 9h20 mais ou menos, tá tarde, mas é porque o papai chegou tarde, o Breno chegou tarde, eu e a Juju tomamos café tarde, que nem vocês viram, e a preguiça também não deixou fazer mais cedo, já volto. Foi. Boa. Tá boa? O papá tá gostoso? Tá? Que delícia! Deu pra comer tudo, tá? Com certeza? Pessoal, se vocês gostam de berinjela, faça essa receita. Faz um franguinho, um franguinho desfiado, bem temperadinho, com azeitona. Apesar que a azeitona não é muito boa não, né? Pensou aqui. Mas enfim, um pouquinho não tem problema. Coloca ervilha, milho, enfim, o que vocês tiverem lá, que não sei, aí na casa, na geladeira de vocês, que não engorde. Mistura tudo, coloca 2 colheres de cream cheese, ou Philadelphia, enfim, o que vocês acharem melhor. Refoga a berinjela bem refogadinha, põe a berinjela no refratário, põe o frango em cima, põe um pouquinho de queijo e põe pra gratinar. Olha, eu como isso aqui todo dia numa boa. Muito bom. Então é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo aqui. Depois daqui eu só vou limpar a cozinha e tomar banho e nanar, porque eu tô cansada, tá? Não, você também vai tomar banho. Não tomou banho hoje ainda não. Bom? Muito obrigada por vocês terem assistido até aqui. Espero que vocês continuem me acompanhando. Não esqueça de clicar no joinha, tá? Compartilhar o vídeo. E se você está chegando aqui hoje, não esqueça de se inscrever no canal, por favor, tá bom?
Ajuda a coleguinha aqui, se inscreve no canal. Precisamos chegar aos 100 essa semana, gente. No final de semana a gente precisa ter uma comemoração, pô. Tá bom? Então vamos lá, falta pouco, me ajudem. Então é isso, meus amores. Muito obrigada e até amanhã. Tchau! Passando o tempo, eu vivi no meio de mim. Tá por causa do pai, você comprava a bola. Passando o tempo.